Como é das... Deixa aqui 24. Não é não. Deixa ela gravar por aqui. Cinquenta e cinco e 51. Porém que já noutra... Ai, noutra sexta também pode ser o meu. Eu estou aqui sozinho porque estou à espera com o meu amigo Carlos. Já sabem quem é. Se eu chegar 40 que eu vou para a casa dele, que a minha mãe não está. Eu vim aqui sozinho, depois tenho que voltar para a escola. Ao portão, né? Bom, já espero por ele. Eu vi num vídeo ainda há pouco que um youtuber que grava os comboios aqui no Algarve, em Tavira, principalmente, que é Trens PT, aí, diz. Sabem os comboios de 3.000 que passam aqui? O que veio de Faro foi o 58 e o para aqui. Não, peraí, eu digo-vos melhor. O comboio das 3h25 para aqui ao Olhão. Pôr lá em Tavira, né? Que é o seu destino, com o cruzamento do outro das 4h24, que para aqui em Olhão, e vê com dois. Por isso agora não deve ir com dois, só com um. Se é com dois, que é muito, principalmente não, né? Ouvi o apito que era o do outro. Ah, não, era este. Deixa lá ver. Olha, com dois.
É com 2. 57. Não, 58. E 64. Depois foi 58 e 64. Então foi o outro foi. Então foram duas duplas. 55, 51, 58, 64. Pronto.